A equipe da 3ª Companhia do 31º Batalhão, equipe de Rocan, em patrulhamento pelo bairro do Jardim Rincão, mais precisamente na rua São José, abordou um indivíduo que estava consumindo entorpecente e que na abordagem confessou ser usuário, trouxe os policiais até a sua residência, indicando onde teria mais entorpecente. É um indivíduo aí de classe média, da cidade de Arujá. Reside aqui na rua Buenos Aires. Tá bom? Segundo ele, trabalha no McDonald's. Seu pai trabalha, ou melhor, mora num condomínio. E essa é a residência alugada pelos pais para que ele morasse. Na residência, a equipe de Rocan encontrou mais entorpecente, que segundo ele é para o seu consumo, e ainda ele cultiva o entorpecente para seu consumo aqui na residência. Aqui está a estufa, onde ele cultiva os pés de maconha, mais entorpecente localizado pela equipe, além de fertilizante para as plantas. Neste momento, a ocorrência vai ser conduzida ao DP de Arujá para que a autoridade de plantão tome conhecimento, ratifique a voz de prisão e que seja lavrado o boletim de ocorrência. A equipe de Rocan, soldado Borsato e soldado Baesso. Aqui no local, o apoio da equipe da 371 e do CGP3 e a base móvel 381.